queridos graças e paz programa Pão da vida com o pastor Adilson Malaquias mais uma semana trazendo uma palavra de Deus ao seu coração queridos hoje eu quero compartilhar uma passagem bíblica de uma história de um homem que ficou no fundo do poço como é que está a sua vida hoje você está no fundo do poço como é que você se sente hoje talvez as circunstâncias da vida não foram favoráveis e talvez você se sinta hoje no fundo do poço mas nós vamos aprender muito com a história desse homem chamado Daniel. Então já pega ali o seu caderno de anotações, pega seu marca-texto, sua Bíblia. E, queridos, vamos estudar a palavra do Senhor juntos. Vamos né, é, é, pedir ao Senhor, o Senhor, me dê uma direção. Né, se você se sente assim no fundo do poço, se você se sente assim talvez perdido, sem direção, eu quero dizer para você que no dia de hoje o Senhor vai te dar uma direção. Estamos aí, findando o ano, já estamos aí, né, nos contagem regressiva para o Natal e para o ano novo. E eu tenho certeza que nesse ano de 2024, Deus vai fazer milagres na sua vida. O Senhor, Ele está aqui para mudar a sua história. Então, queridos, vamos estar junto à Palavra de Deus, vamos compartilhar junto à Palavra de Deus. Pega a sua Bíblia e já abre lá em Daniel. No livro de Daniel, capítulo 6, que nós vamos estar lendo ali alguns versículos e está comentando né, o que, que aconteceu na vida de Daniel. E eu tenho certeza que talvez você possa falar assim, pastor, está acontecendo isso na minha vida também. Mas há solução. Há solução, querido. Sempre Deus tem uma solução para as nossas vidas. Você não está perdido, você não caiu de paraquedas no mundo. Não, você nasceu com um propósito. Essa semana ainda eu falava com meu filho né, que muitas vezes nós buscamos os nossos propósitos de vida no trabalho, no casamento, nos filhos, a esposa, o marido, né, nos objetivos materiais. Mas eu quero dizer uma coisa para você: o propósito de vida está em Deus, porque foi Ele que te criou. Então, se você quer saber qual é o seu propósito de vida, busque no Senhor. Porque Deus tem um propósito para a sua vida, além de trabalhar, além de ganhar dinheiro, além de casar. Deus tem algo a mais para fazer na sua vida e realizar através da sua vida. Amém? Então, busque esse propósito no Senhor. Vamos ler. Eu quero iniciar aqui Daniel, capítulo 6, a partir do versículo 1. A palavra do Senhor diz assim: Dário achou por bem nomear 120 sátrapas, para governar em todo o reino e colocou três supervisores sobre eles, um dos quais era Daniel. Os sátrapas tinham que prestar conta a eles para que o rei não sofresse nenhuma perca. Ora, Daniel se destacou tanto entre os supervisores e os sátrapas, por suas grandes qualidades, que o rei planejava colocá-lo à frente do governo de todo o império. Queridos, eu quero parar um pouquinho aqui, refletir sobre esses dois versículos que nós lemos, porque nós encontramos aqui, queridos, muita sabedoria. Por quê? Imagina a condição de Daniel. Ele, quando jovem, foi levado como escravo para um reino que não era dele. Os pais, não temos conhecimento, talvez morreram ou talvez também foram levados como escravos, mas acredito eu que ele deva deve ter sido separado da família. Mas. Interessante que a integridade de Daniel ainda continuou, mesmo sendo escravo, mesmo estando no outro reino. Porque muitas vezes somos assim, né? quando nós somos colocados numa posição que nós não gostamos, nós temos a tendência de fazer tudo de qualquer maneira, de qualquer forma, de qualquer jeito. E queridos, interessante, né? quando nós pensamos sobre isso, por que, que alguns, dentro de grandes empresas, iniciam lá como um funcionário comum, como um office boy e chega um presidente de empresa. Eu conheci uma pessoa assim, um presidente da Selma, da G. Selma, que ele começou com office boy e se tornou presidente, queridos. E por que que uns conseguem e outros não? Por que que uns se destacam e outros não? Queridos, esse princípio nós precisamos pegar para nossa vida. Por quê? Porque Daniel né? Mesmo sendo levado aqui para a Babilônia, mesmo é, é, sendo escravo, mesmo né, sendo confinado, talvez dentro de um quarto, sendo obrigado a, a aprender todas as tradições daquela, daquela, daquele reino, mas ele, queridos, fez tudo de uma forma de excelência. E ele cumpre a palavra que se encontra lá em Colossenses capítulo 3, versículo 23, que diz assim, ó, tudo o que fizeram, queridos façam de todo o coração como para o Senhor e não para homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança, e é a Cristo o Senhor que vocês estão servindo. Interessante, porque aqui Jesus ele faz uma comparação entre seu patrão e Cristo. Fala assim, ó, quando você serve o seu patrão de uma forma de excelência, você está servindo a mim. Jesus está falando isso. Então entenda, queridos, que tudo que vier em Suas mãos, não faça de qualquer maneira. Queridos, faça o seu melhor. Por quê? Porque nós estamos sendo observados. A própria palavra de Deus fala que nós estamos cercados o quê? de uma nuvem de testemunhos. Eu tenho um testemunho meu pessoal. Eu entrei numa fábrica, trabalhando dentro de um setor até de limpeza, e ali eu comecei a, a organizar aquele setor. Passado um tempo me chamaram né, para substituir uma pessoa que estava saindo daquele daquele, é, daquele, daquele emprego daquele local né, daquela empresa e me chamaram para substituir ele me pagaram um curso queridos que na época era um curso de excelência me pagaram todo custearam todo o curso eu fiz o curso no Rio e Queridos, eu, eu, eu cheguei a ter um cargo lá bem superior a muitos que estavam ali, mas por quê? Porque eu me destaquei do que eu estava fazendo. Eram coisas simples que eu fazia, mas eu organizei aquilo que estava desorganizado. Então, queridos, entenda isso. Se você quer sair do poço, talvez o poço que você está vivendo hoje é que você hoje está. Talvez com uma profissão que não gosta, ou talvez está vivendo né, um, um, uma situação assim que uh, tem te constrangido, tem te uh, deixado angustiado, né, vivendo num momento ruim. Queridos, faça o seu melhor, entenda isso. Faça o seu melhor, faça como Daniel, mesmo como escravo, ele fez o seu melhor, queridos, a ponto de o, o, o rei falar assim: poxa, eu vou colocar ele como governador de todo o império. Olha só, as atitudes de Daniel, o que, que motivou o coração do rei. Então, queridos, faça isso. Motive o coração do seu patrão. Seja um funcionário de excelência. Cumpra com as suas obrigações. Faça até um pouquinho a mais. Aprenda a cumprir horários, queridos. Eu tenho, por. Né? Por sua vez, a gente vê alguns empresários, eu conheço alguns empresários, que falam assim, poxa, eu não contrato mais determinadas pessoas, porque é, eu acreditei tanto, eu, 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 eu depositei a minha fé que aquela pessoa seria diferente e não é. Olha só. Então, pensa sobre isso. Talvez o poço que você está hoje é porque você não tem uma posição de servo de Deus. Porque você não está servindo ao Senhor, você está servindo ao homem. E aí você faz tudo de qualquer maneira. Você faz tudo de qualquer jeito, e aí fica um serviço mal feito, fica tudo torto, tudo errado. Então, pensa sobre isso. Vamos seguir a história aqui. A história diz que o sucesso de Daniel, queridos, incomodou demais os governantes. Entenda bem, todo sucesso incomoda. Isso é uma grande verdade. O sucesso, quando a pessoa começa a se destacar, muitos ficam incomodados. Isso se chama inveja. A verdade é essa. As pessoas têm inveja e por não estar naquela posição onde a pessoa está, eles acabam falando mal, criticando, reclamando, murmurando. E olha o que diz aqui Daniel capítulo 6, versículo 4. Diante disso, os superiores, os supervisores e sátrapas procuraram motivos para acusar Daniel em sua administração governamental, mas nada conseguiram. Não puderam achar falta alguma nele, pois ele era fiel, não era desonesto nem negligente, queridos. Não era desonesto e nem negligente, ele era fiel. Aprenda a ser fiel. Talvez você está numa posição que você não gostaria de estar, mas aprenda a ser fiel. Queridos, e ser fiel é vestir a camisa. Que seja da empresa, que seja da denominação que você está hoje. Vista a camisa, seja fiel, compre a visão, faça o seu melhor, queridos. Porque a recompensa ela não vem do homem, é de Deus, porque ele fala que é ele que abre portas. É o Senhor que abre portas. Então faça o teu melhor, porque Deus vai te honrar, mas entenda, muitos vão ter inveja de você. Quando você se destacar, você pode ter certeza, algumas pessoas vão querer te puxar para baixo. Existe uma experiência: suba numa cadeira, né, suba numa cadeira e pegue uma criança e tente puxá-la né, do chão para colocar na cadeira, com uma mão. Você vai ver a grande dificuldade. Você pode até conseguir se você tiver força suficiente e o tamanho da criança. Mas a criança, queridos, com o dedo, ela te puxa para baixo. Um dedo ela te desequilibra daquela cadeira, então entenda isso. Para te levar para baixo, para o fundo do poço, existe muitas pessoas hoje, né? Nós encontramos muitas pessoas que talvez você vai trabalhar. Pessoal, ah, não, não vai trabalhar hoje, não vamos para a piscina, vamos fazer isso ou vamos fazer aquilo, queridos. Tem muitas pessoas que não conseguem ter sucesso, elas não têm ânimo, elas não têm disposição, elas não têm projeto de vida. E aí com isso, elas tentam também apagar a tua luz. Elas tentam te paralisar e nós precisamos ter sabedoria com relação a isso, queridos. A palavra do Senhor fala para nós não nos assentarmos às rodas dos escarnecedores. E quando fala escarnecedor, é aqueles que zombam de Deus, mas também aquelas pessoas que através das suas vidas, queridos, elas não glorificam o Senhor. Entenda isso. Então, não sente nessas rodas, não, né, não se permita estar convivendo com pessoas né, que só contam derrota. Queridos, tem pessoas que se dizem estar bem. Né? Você coloca lá imagens, né? você vai lá no Facebook, vê lá várias pessoas é, postando imagens, sorrindo, alegre, mas no fundo, no fundo, não é nada daquilo. Nós sabemos disso. Algumas pessoas nós conhecemos e sabemos como é que a vida daquela pessoa está vivendo em derrota. Queridos, então não faça da tua vida uma mentira. Creia no Senhor. Deus, Ele quer te tirar do fundo do poço. Mas a primeira atitude é a sua. É a sua para você sair desse poço. Deus, Ele quer mudar a sua história. Mas, como eu falei aqui, sucesso, querido, incomoda. Isso é inevitável. E, queridos, entenda: a pessoa, todo sucesso, queridos, todo objetivo, existe um preço a ser pago. Não é de graça. Não pense em você, porque muitas vezes nós queremos o resultado, né? Sim, que acontece? Nós queremos ah, queremos uma boa casa, queremos um bom carro, mas você não quer trabalhar. Ou quando trabalha, você não quer se capacitar, porque é, assim é impossível nós pensarmos, né? Um, um servente querer ganhar salário de pedreiro. Não tem como. Por quê? Porque a capacitação dele é para ser servente, não ser pedreiro. Mas se você quer ser um pedreiro, se capacite para isso. E quando eu falo né, dessa profissão, existem outras profissões. E às vezes você está numa profissão reclamando do seu salário, mas você não se capacita para você aumentar o seu salário. Porque hoje, talvez você falasse assim para o seu patrão: patrão, eu, eu, eu mereço ganhar 10 mil reais. O patrão vai falar assim, muito bem. Eu vou te pagar 10 mil reais, mas o que você tem para me oferecer? É isso que você tem que parar para analisar. Muitas vezes nós reclamamos, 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 mas nós não mudamos a nossa história. Entenda: hoje nós temos faculdade de uma vez na semana, temos várias faculdades à distância, temos cursos técnicos à distância, temos até mesmo vários cursos hoje na internet de graça. E são cursos que acrescentam no teu currículo. E por que que você não faz? Fica gastando tempo naquilo que não deveria, fazendo, ou seja, usando aquilo que é mais precioso para você, o tempo. Por quê? Porque não volta. Entenda isso. O hoje não voltará. Amanhã será um novo dia. Por isso que a palavra do Senhor fala que nós precisamos viver o hoje, como não existisse o amanhã, viva hoje. Se capacite, Busque estudar, busque se capacitar, estudar a palavra de Deus, para que o Senhor ele possa te usar de uma forma poderosa e sobrenatural, porque Deus ele quer isso. Deus ele tem prazer nos filhos que rompem, que andam em sucesso. Sim, claro. O Senhor ele tem prazer, queridos, mas a atitude é nossa. Deus nunca vai fazer aquilo que você tem que fazer. Entenda isso. Deus ele vai fazer milagres. Milagres, queridos, é aquilo que o homem não pode fazer. Então, faça a tua parte. Mas, continuando aqui o capítulo 6, nós vamos ver que, mesmo eles agora né, insatisfeitos com Daniel, com inveja de Daniel, ainda não foi suficiente. Por quê? Porque eles não encontraram nada né, que Daniel pudesse. Deixar de errado para que eles pudessem acusar Daniel. Então o que, que eles fazem? Ah, vamos pegar Daniel nas atitudes com relação a Deus. Olha só, capítulo 6, versículo 5 de Daniel. Finalmente, esses homens disseram: Jamais encontraremos algum motivo para acusar esse Daniel, a menos que seja algo relacionado com a lei do Deus dele. Queridos, aqueles homens incitar o coração do rei para que o rei fizesse uma lei para que de sem conhecimento, claro, né? Foi uma coisa forjada para que o rei pudesse criar uma lei para que pudesse matar Daniel. Você sabia que o amor e o ódio, eles são muito próximos um do outro? Já ouvi alguns casos de pessoas falar assim: "Ah, aquela pessoa matou por amor". Ou seja, aquilo que você não pode ter em suas mãos, aquilo que você não pode ter como seu, então é melhor que morra. E muitas vezes nós encontramos sentimentos assim, que pessoas que não matam fisicamente, mas matam emocionalmente. Aquela pessoa morreu para mim. Você matou uma pessoa. Ah, aquela pessoa não existe. Você matou uma pessoa. Mas por que está esse sentimento no teu coração? Você já fez uma análise? Ah, foi uma pessoa que me fez mal. Queridos, você tem que perdoar. A palavra do Senhor fala que se nós não perdoamos, não seremos perdoados. Ponto. Por quê? Porque o perdão ele tem muito mais a ver comigo do que com a pessoa. Porque às vezes a pessoa é um sentimento só meu. A pessoa não sente nada. É uma mágoa que está só no meu coração. Só que se essa mágoa não for tratada, ela vira câncer. Então, queridos, Deus manda você perdoar. Ah, pastor, mas eu não consigo perdoar. Você tem que perdoar com o perdão de Deus. Fala, Senhor, me ajude a perdoar essa pessoa, a liberar o perdão, a chegar para essa pessoa e falar: Eu te perdoo. Porque esse é o princípio da palavra de Deus. Mas, por outro lado, tem pessoas que têm esse sentimento de matar porque não tem posse daquela situação, porque queria estar na posição que aquela pessoa está, queria fazer o que aquela pessoa faz, queria ter a família que aquela pessoa tem. E aí, por inveja, fica. Pedindo, tomara que morra, tomara que adoeça, essa pessoa não vale nada. Mas, na verdade, é um sentimento, queridos, que o inimigo colocou no coração dessa pessoa. Por isso que a palavra de Deus fala que nós precisamos pedir a todo tempo: Senhor, sonda o nosso coração e vê se há em mim um caminho mau. Você já parou para pensar que talvez no seu coração haja caminhos maus que precisam né, ser revistos? e analisados para que você possa tomar um outro caminho na sua vida, queridos. Não guarda rancor no seu coração, mágoa, inveja. Não, trabalhe, conquiste, se renove a cada dia. Então, queridos, Daniel, né? Você vê que ele depois dessas atitudes todas, né, que tiveram com ele, eles conseguem ter êxito. Por quê? Daniel, capítulo 6, versículo 16 diz assim: então o rei, o rei deu ordens e eles trouxeram Daniel e jogaram na cova dos leões. O rei, porém, disse a Daniel: Que o seu Deus a quem você serve continue continuamente te livre. Queridos, olha só: até o rei, mesmo não adorando o, o Deus que nós adoramos, mas naquele momento ele torceu para que desse certo pela vida de Daniel. Ele via a atitude de Daniel, principalmente com relação a Deus. Ele via que Daniel não negociava estar na presença do Senhor. Às vezes nós negociamos, né? Ah, nós não vamos hoje estar na presença de Deus para adorá-lo, porque eu vou assistir um filme, vou assistir um futebol. Nós negociamos muito fácil a adoração a Deus, porque, querido, estar na igreja não é local para você pedir. Para você pedir, você tem que entrar no seu quarto em secreto. Colocar o seu joelho no chão e clamar ao Senhor. Mas a igreja, querida, é lugar de adoração. E muitas vezes nós trocamos a adoração ao Senhor. Nós trocamos o agradecimento a Deus. Por tantas coisas que. Ah, estou com sono, tô cansado, hoje não estou afim. Não é assim que acontece. Nós precisamos rever o nosso coração. E eu quero te convidar a você fazer essa revisão de coração. Para quê? Para que você entre no ano de 2024 em vitória. Um ano que Deus vai derramar da sua bênção sobre você. E comece a mudança agora comece a mudança a partir de hoje. Faça o seu melhor dentro da sua casa. Faça o seu melhor, você, esposa, tratando o marido, o marido tratando a esposa, tratando melhor os filhos, cuidando da casa, cuidando daquilo que Deus tem colocado em suas mãos. Porque muitas vezes nós queremos tantas coisas, mas nós não cuidamos da, do que nós temos. Então, faça isso, cuide. Pegue lá aquele teu sapato lá, que está até mofado dentro do armário, passe uma graxa nele, cuida, preserve. Porque o Senhor, Ele se agrada disso. Ele vê que aquilo que Ele tem colocado em tuas mãos, você tem feito bom uso. Esse é um princípio bíblico, queridos. É um princípio cristão. Então, coloca isso no teu coração agora o que que eu aprendo né, com toda essa história de, Dan de daniel queridos primeiro faça para o homem como se fosse para deus faça para o homem como se fosse para deus segundo o teu sucesso vai incomodar a muitos isso é inevitável se você tiver sucesso muitas pessoas serão incomodadas quando você passar com seu carro quando você passar com a sua moto as pessoas se incomodam. A sua adoração a Deus vai incomodar a muitos. Queridos, a sua adoração a Deus vai incomodar a muitos. Não tem jeito. Eu algumas vezes já ouvi falar: ah, esse pastor, será que é isso tudo? Olha, o que falaram de mim? Será que é isso? Claro que eu não sou isso tudo. Queridos, sou um pecador como você. Eu erro como você erra. Talvez eu não erra no mesmo erro, mas eu erro em outros. Mas sabe qual é a diferença, queridos? Nós precisamos reconhecer os nossos erros e nos arrepender. Quando nós erramos, nós precisamos pedir perdão ao Senhor. A própria palavra diz que Jesus Cristo, Ele é o nosso advogado. Então, quando você errar, você peça perdão ao Senhor. Senhor me perdoe. Perdoe pela minha falha, perdoe pelo meu erro. Simplesmente assim. E se torna uma pessoa melhor a cada dia. O erro que eu fiz hoje, eu não vou fazer amanhã. Talvez eu faça outro erro amanhã, outro, de outra maneira, de outro tipo, mas não o que eu fiz hoje, porque eu já me arrependi. E arrependimento, querido, não é remorso. Arrependimento é quando nós realmente entendemos, pedimos perdão a Deus, pedimos perdão se machucamos alguém, ferimos alguém e nunca mais vamos fazer isso. Agora, remorso não. É aquilo que você até pede perdão, mas amanhã você faz de novo. Então, essa é a diferença. E como é que você tem lidado com esse sentimento no seu coração do perdão? Para pensar. Terceiro, não, quarto, podem criar armadilhas, queridos, para destruir a sua vida. Porém, aprenda com Daniel uma coisa, queridos, quando Daniel ele soube, né, que estavam criando ali uma lei para tirar a sua vida, sabe o que que Daniel fez? Vamos ler. Daniel capítulo 6 versículo 10. Quando Daniel soube que o decreto tinha sido publicado, foi para casa, para o seu quarto, olha, foi para onde? Para o seu quarto no andar de cima, onde as janelas davam para Jerusalém. E três vezes por dia ele ajoelhava e orava. Mas qual era a oração de Daniel? De desespero? De tristeza? De falar para Deus assim, senhor, por que o senhor está permitindo isso tudo acontecer na minha vida? Senhor, eu sempre foi uma pessoa tão boa? Sempre fui honesto? Sempre fiz tudo certo? Não. Fala assim, ó, três vezes por dia ele ajoelhava e orava, agradecendo ao seu Deus como costumava fazer. Querido, já era de costume de Daniel, três vezes ao dia, orar ao Senhor e agradecer. Daniel, ele era uma pessoa grata. E queridos, como nós precisamos hoje de gratidão. Nós temos dificuldade de agradecer aquela pessoa que é balconista que está nos servindo um pão, porque nós achamos que a obrigação dela servir o pão, é a obrigação dela você pagar ela te dar o troco, mas você não tem coragem de falar obrigado. Obrigado pelo serviço. Obrigado por que você está fazendo. Você passa no ônibus, pelo motorista e não fala assim: obrigado, motorista, né, por ter me trazido até aqui. Queridos, nós precisamos ser gratos. E da mesma forma que nós somos com o ser humano, às vezes nós também somos com Deus. Nós não conseguimos ser gratos ao Senhor. Mas a Bíblia fala aqui que Daniel, ele ajoelhava e era grato. E eu entendo, queridos, que nessa oração de Daniel, que ele fazia aqui, eu acredito eu que ele já agradecia a Deus pelo livramento. Ele já, antes de acontecer, ele fala, Senhor... Eu quero te agradecer porque o Senhor já me livrou. Queridos, isso é fé. Isso é trazer né, aquilo que está no mundo espiritual à existência. Ser grato. É você já ser grato por aquilo que ainda você não tem. Fala, Senhor, mas eu vou ter. Senhor, eu creio, Senhor Deus, que o Senhor vai me abençoar no tempo certo, na hora certa o senhor vai abrir aquela porta então eu já sou grato senhor porque eu já me vejo trabalhando eu já me vejo é, é, já vejo a minha família restaurados os meus filhos abençoados seja grato ao Senhor faça a oração de agradecimento e a história ela conclui né com Livramento de Daniel os acusadores mortos Daniel triunfando e Deus sendo exaltado Vamos ler lá no versículo 26. Diz assim: Estou editando um decreto para que nos domínios do império os homens tenham, temam e, rever, e reverenciam a Deus de Daniel, pois ele é o Deus vivo e permanece para sempre, e o seu reino não será destruído e o seu domínio jamais acabará. Daniel confiou em Deus. E eu quero Convidar a confiar no Senhor. Confie no Senhor. Acredite, Ele é aquele que abre portas e fecha portas. É Ele que cura, é Ele que sara, é Ele que transforma. É Ele que vai te dar um emprego de excelência. É Ele. Agora você tem que fazer a sua parte, é claro. Se você tem que estudar, estude. Se você tem que fazer um curso preparatório, faça. Mas acredite que o Senhor é aquele que tem presentes e tem um propósito na sua vida. Amém? Que Deus, ele possa continuar falando ao seu coração. Que o Senhor, ele possa te trazer a mente, aonde você precisa de uma transformação, onde você precisa de um toque do Senhor. Amém? Quero orar por você nesse momento. Senhor, quantas pessoas nesse momento estão nos assistindo? E Senhor, quantas pessoas se sentem ao oh Deus como Daniel lá no fundo do poço, mas Daniel, Senhor, Deus tinha um diferencial. Ele era um adorador. Ele era uma pessoa agradecida ao Senhor. E ele sabia, tinha a convicção no seu coração, que é o Senhor, o oh Deus que abre portas e fecha portas. E Senhor Deus, que esse sentimento possa estar no coração de cada pessoa que está nos assistindo. Senhor, que eles possam fazer uma revisão de vida, para que eles possam, oh Deus, nesse ano de 2024, romper em fé. Para que esse ano de 2024, oh Deus, eles possam, oh Deus, Ver o teu sobrenatural, que a tua bênção, ó Deus vem estar sobre cada um deles. Nós encerramos o programa de hoje pedindo a ti, Deus, abençoa as famílias, abençoa todos os que estamos assistindo, que nós possamos ouvir testemunhos de milagres do teu sobrenatural, em nome de Jesus. Amém. Queridos, aí embaixo está o nosso nosso telefone tá, de WhatsApp. Se você quiser mandar uma mensagem, pedido de oração, mande. E nós estaremos orando por você. E estaremos aqui no próximo programa. Então, compartilhe esse programa com o maior número de pessoas possível. Vamos tirar as pessoas do fundo do poço. E eu tenho certeza que o Senhor tem nos dado a vitória. Um grande abraço, Deus abençoe. E até o próximo programa Pão da Vida. 嗯。